falar com o Neto sobre esse resultado. Ô Neto, a impressão que a gente tem é que o Cruzeiro poderia ter vencido o jogo, principalmente pelo primeiro tempo, né, que fez muitas oportunidades que foram criadas. Não, sem dúvida, sem dúvidas. Eu acho que nosso time foi muito bem hoje, criamos várias oportunidades de gol. Infelizmente a gente não conseguiu fazer ali, se a gente faz o segundo ali, eu acho que a gente mata o time deles. Mas o time do Grêmio, como a gente falou, é um time que tem muita qualidade, a gente não podia dar chances. Mas eu acho que também o resultado não foi ruim pra gente não. Eu acho que a gente agora é descansar. A gente tem o Cuiabá, depois tem o Flamengo antes do jogo contra eles. Pensar no segundo jogo, que a gente tem totais condições de em casa, a gente vencer a partida. Ainda nessa questão da ânsia, né, na vontade, é o que é. Às vezes essa vontade tanto de acertar, que às vezes aí não vai e faz, porque teve essas oportunidades, elas são chances de resolver o jogo. Não, sem dúvida, sem dúvidas. A gente quer o melhor resultado possível, né? Se a gente consegue vencer de dois aqui, três, seria muito importante pra gente. Mas eu acho que também tem um time adversário que tem muita qualidade. Eles conseguiram também ali defender algumas bolas nossas. Mas é como eu falei, agora é cabeça boa. Tem dois jogos importantes aí pelo brasileiro. E depois tem um jogo de volta muito importante em casa para a gente tentar fazer mais um grande jogo. E com o apoio da nossa torcida, a gente vencer o jogo e passar de fase. Curiosidade, né? Você volta a ser titular nessa equipe do Cruzeiro, nesse sistema aí com três jogadores de meio campo. Você, o Machado, hoje foi o Alisson, né? E o Ramiro. Como é que está sendo? Cara, são jogadores de muita qualidade, né? A gente tem um grupo muito forte. Eu acho que quem tá entrando tá dando conta. A gente vem numa crescente muito boa. E é como eu falei, eu acho que quem vai entrar vai dar conta do recado ali e a gente vai conseguir os resultados aí. Obrigado, Neto.